foi pro fundo, cruzamento pro Gil. Gil, um toque de lado de pé esquerdo, sem possibilidades de defesa para o Jefferson. Tentou o chute, o Schwenk ganhou, levou para a área derrubada e agora o juiz está marcando falta sobre o Schwenk. Falta com o gol fora da área. Aconteceu a falta, sem dúvida nenhuma. Olha o Valdo com o Gustavo. Partiu o Valdo. Gol! Calando a fiel torcida.